And I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. The road ahead, it twists and turns, and the sun beats down and it burns. But I keep on pushing through. And every step quicker than the last, my feet tread down this beaten path. And I keep on pushing through. 'Cause I get up and I may fall right back down, but your love lifts me back to solid ground. Yeah, I get up. Mais de 48 horas acompanhando uma indução. Foi um parto bem desafiador, que mostra muita importância de trabalhar em equipe. Nós nos revezamos, eu, a doutora Renata, a Liliana, enfermeira, foi para casa um pouquinho descansar, depois voltou, a doula descansou, depois voltou. Todos nós nos revezando para sempre manter a monitorização, a segurança do bebê e da paciente. Internamos, na verdade, no dia 7 e o bebê acabou de nascer. E aí, no final, né, a gente estava realmente muito cansada e nós indicamos a utilização do vácuo extrator, que é um instrumento, né, que nos ajuda. Uma das indicações é a exaustão materna, quando a gente precisa realmente ajudar ali no finalzinho do expulsivo, na saída do bebê. Né? Então a gente utilizou esse método, discutimos com o casal os riscos e os benefícios e utilizamos o vácuo extrator para que o neném nascesse saudável, né? Já que a mãe estava cansada já após todo esse longo período que nós passamos juntos. A gente vê que realmente foi um processo muito demorado, trabalhoso para o paciente, para o bebê, para toda a equipe, mas no final deu tudo certo, o bebê nasceu lindo, saudável, bem cor-de-rosa, tá no colinho da paciente, graças a Deus deu tudo bem.